Pressão psicológica e pressão física também, viu, Oloares? Inclusive, vale a gente lembrar que em 2013, enquanto ele estava preso, né, ele foi diagnosticado aí com psicopatia, né? Um laudo dentro da prisão mesmo, feito pelos profissionais de saúde ali da unidade, colocaram que ele tinha comportamento de psicopata, né? E eu conversando aqui com o nosso entrevistado, que é o psiquiatra Adelman Azevedo, ele me disse que ele consegue fugir da polícia desses 15 dias tranquilamente, porque na cabeça dele, Oloares, é tudo uma brincadeira. Inclusive, ele é até capaz de implantar provas e pistas ali só para brincar e desgastar os policiais. Vou conversar com o psiquiatra, então, Adelman. Muito obrigada pela sua participação aqui. Queria que você explicasse para a gente, então, o que se passa na cabeça, né, nessa mente criminosa que foge há tanto tempo. E, como você disse, se trata de uma brincadeira ali para ele, né? Ele gosta dessa adrenalina de estar fugindo e é capaz, inclusive, de induzir esses policiais aí ao erro. Boa tarde. Boa tarde, Camila. Boa tarde, Oloares. Eu acho que é muito importante a gente explicar um pouquinho, esclarecer para a sociedade o que é esse transtorno de personalidade, que é a pessoa ser psicopata. A gente classifica como transtorno de personalidade dissocial o psicopata. Antigamente era chamado de sociopata. Como é que essa pessoa é? Ela tem, na verdade, uma ausência total de empatia pelas outras pessoas. É uma pessoa que já nasce assim. É, o caráter dela é desse jeito. Não é uma doença que se tem tratamento, não existe um remédio e nem mesmo a terapia específica que vai ajudar, de fato, essa pessoa a mudar o jeito dela ser. Porque, por exemplo, quando a pessoa faz um tipo de terapia, a pessoa tem que reconhecer um problema para depois desejar e fazer de tudo para modificar o jeito de ser. O psicopata, ele não reconhece problema, ele acha que ele é perfeito, ele não acha que ele tem defeito. Às vezes, se esse psicopata for fazer uma terapia, para ele vai ser uma grande brincadeira fazer essa terapia, porque ele vai estar brincando de manipular o psicoterapeuta. Pegando o gancho naquela cartinha que o garotinho fez para o pai, todo mundo que assistiu, que viu aqui a entrevista, que escutou você, Oloares, lendo a carta, todo mundo se sensibilizou. Todo mundo ficou emocionado, todo mundo deu um pouquinho de vontade de chorar. Por quê? Porque a gente tem empatia pelo próximo. A gente se coloca no lugar do próximo, se coloca e sente o sofrimento, a agonia, o desespero do próximo. O psicopata não tem isso, ele não tem sentimento nenhum. É como se aquilo não significasse nada para ele. Ah, já escutei de um psicopata estelionatário, que as pessoas davam, os familiares davam, falavam para ele: ó, você vai tomar o dinheiro de uma pessoa com esse golpe aí do cartão, que às vezes só tem aquele dinheiro, pessoa simplesinha. E o cara falou para mim: ó, para mim é como se não tivesse falando nada. Eu não sentia e não sinto nada por ninguém. Inclusive, o Lázaro, né, tem alguns comportamentos muito peculiares nesses crimes, porque ao fazer essas famílias refém, ele pede que as pessoas tirem as roupas, pede inclusive que as mulheres sirvam ele ali, né, antes dele ir embora. Esse comportamento também é típico de uma pessoa com esse tipo de transtorno de personalidade? É típico desse tipo de transtorno de personalidade, mas assim, num grau mais acentuado, porque a gente tem pessoas com algum grau de psicopatia que convivem com a gente. Por exemplo, um estelionatário, ou a pessoa que trai o seu cônjuge e não se sente culpado, não sente nada e acha que está tudo numa boa, isso é um grau também de psicopatia. Só que o nível do Lázaro é tipo nível hiper hard, super. Agora, é aquele cara que não tá nem aí para ninguém, ele sente um prazer imenso, e aí é o perigoso dele, Lores, ele sente um prazer imenso em presenciar e se divertir com o sofrimento dos outros. Oi, Lores. Doutora Adelman, boa tarde. O senhor me falou uma coisa aí que eu fiquei aqui até raciocinando. Então, pode ser a mente doentia de uma pessoa como o Lázaro, pode ser que ele esteja plantando situações, o lençol, o serrote, alguma coisa para tentar meio que brincar com as forças policiais,
Ele tem essa mentalidade? Ele tem essa mentalidade, você estava falando, como é que ele tem estrutura mental para aguentar esses 15 dias no mato? É para ele, é a mesma coisa que uma criança que é doida para conhecer o parque da Disney e você coloca ele, essa criança lá no parque da Disney, ela fica louca, aquilo é o máximo. Para um Lázaro, provavelmente, é lógico que ele está querendo proteger a sua vida nesse momento, mas para ele é a melhor coisa que está acontecendo, é como se fosse um ápice da vida dele, que ele estivesse esperando, e não é todo psicopata que consegue ter esse ápice que o Lázaro conseguiu. Então, para ele é uma adrenalina. E assim, o psicopata, ele acha, ele acredita, tem certeza que ele é muito mais inteligente que todo mundo, que ele é muito mais esperto que todo mundo. Então, ele começa a brincar com as situações. Ele, não estou falando que vai acontecer nem nada disso, mas assim, é capaz de para fazer, para a brincadeira ficar mais verídica e mais interessante para ele, ele é capaz de cortar um dedo, pôr num canto e fugir para o outro lado. Porque para ele é uma grande brincadeira. Ele estando lá, ainda no meio do mato, ou ele estando em outro local. Por que que ele não se entregou ainda, se ele estiver em contato com esse advogado que diz que tá defendendo, que o está defendendo? Porque para ele está sendo muito gostoso. Se o trem apertar demais, pertinho de pegar, e ele tiver como falar com esse advogado, aí tudo bem, ele vai se entregar. Mas enquanto estiver um pouquinho longe, ele vai manter esse comportamento, porque para ele é uma grande diversão. Mesmo ele ferido, né? As pessoas até relataram, uma mulher relatou que viu ontem ele em Águas Lindas, mancando, né? Viu um homem com as características de Lázaro, na verdade, mancando. Mesmo ferido, você acha que essa mente de psicopata, ele mantém ali, mesmo assim, todo esse, uma espécie de ritual mesmo para se manter vivo e brincar, de certa forma, com as forças policiais? A não ser que ele perceba que o ferimento é um ferimento que pode levar ele à morte. Aí ele poderia buscar uma maneira de se entregar. Só que eu queria explicar também como é que se comportaria uma pessoa que tivesse uma outra patologia, como uma esquizofrenia, nessa mesma situação. Para as pessoas, os telespectadores, entenderem a diferença entre uma pessoa que é doente e uma pessoa que é do mal. E o psicopata, a gente classifica como um transtorno de personalidade, dissocial, tal. Tem um CID, que é um códigozinho, como se fosse de uma doença, mas na verdade é uma alteração da personalidade. Inclusive, o senhor falando disso aí, nós mostramos aqui essa semana uma entrevista, né, com a mulher do Lázaro, onde ela fala que convivia com ele e não percebia nada de diferente nele. Ele chegou a falar de crime, mas que já estava pagando, não percebia nada de anormal. É possível a gente conviver com um psicopata e não perceber que ele tem um problema? É o mais comum. Existem vários psicopatas que estão do nosso lado, mas não com esse nível de maldade do Lázaro. Mas tem várias pessoas que estão ao nosso redor, que a gente convive a vida inteira até chegar numa situação crucial, por exemplo, você empresta dinheiro para alguém e a pessoa não fica nem sem graça em não te pagar e esbanja comprando carro novo, viajando e tudo mais. E não se sente mal com isso. É um tipo de psicopata também, numa intensidade menor. Mas, por exemplo, voltando ao assunto da doença, vamos supor que o Lázaro fosse um esquizofrênico. Tem muita gente que está falando assim, abaixou o demônio nele, que não sei o quê, conversa fiada. Vamos supor que fosse um esquizofrênico. O que o esquizofrênico tem? Na verdade, a percepção do mundo dele, ela é totalmente diferente. Ele começa a enxergar o mundo de uma forma própria. De uma forma própria. Não é um mundo que todo mundo vê. Então, para essa pessoa, se o Lázaro fosse um esquizofrênico, é como se, vamos supor, baixou o Lázaro começou a achar que baixou o Espírito de Jesus Cristo nele, do arcanjo, não sei o que vai salvar a humanidade. E em todas as outras pessoas, policiais e quem seja, baixou um espírito demoníaco. Então, ele tem que matar todo mundo, que o objetivo dele, na cabeça, da loucura dele, o objetivo dele é salvar a humanidade. Mas ele faria isso sem esse prazer de ficar despindo as pessoas, estuprando. Ele está ali para salvar a humanidade. E aí você faz um tratamento, tem medicamentos específicos, que a pessoa vai melhorar, agora vai sair desse delírio. O Lázaro não tem nada disso. Tudo que ele faz é pensado, ele se diverte, ele se sente bem, ele não sente nenhum remorso.
É uma característica... Doutor, inclusive hoje, a gente estava fazendo o seguinte. Hoje completam 15 dias que ele está sendo caçado. Quando ele matou duas pessoas lá na Bahia em 2008, ele também se escondeu por 15 dias. Numa mente doentia como essa, ele pode estar falando assim, hoje eu vou bater, dessa vez eu vou bater o meu próprio recorde da outra vez. Ele tem esse tipo de raciocínio ou é bobagem isso? Pode ser que sim. A gente não está dentro da cabeça dele, mas pode ser que ele esteja querendo bater o recorde dele. Quanto tempo eu vou conseguir fazer o pessoal me perseguir e eu me escondendo? E assim, a gente fica muito triste. Por quê? Porque o cara é uma pessoa... Eu não vou dizer que é bandido, não, porque bandido é pouco para uma pessoa igual a ele. O cara é uma pessoa do mal, do mal. Se existisse um demônio na Terra, seria, nesse momento, eu diria que é essa pessoa. E o fato de existirem pessoas que estão... já querendo defender, não que ele não mereça um julgamento correto, uma prisão que seja correta, não significa que ele não é o cara mau, como é. Ele é um cara mau, perverso. E assim, ele pode ficar preso 100 anos, quando ele sair ele vai voltar a fazer as mesmas coisas, porque é quem ele é, não tem como mudar. Aí, né, eu quero agradecer, muito obrigado, doutora Delman Azevedo Filho, né, a Camila, muito obrigado, acho que a gente ajuda, né, a gente a compreender, até é isso que a gente fica se perguntando, como é que alguém consegue ficar acuado 15 dias, né, porque a gente não consegue, você fica trancado em casa um, dois dias, você começa a enlouquecer, né, aí o camarada tá brincando, de certa forma, com a polícia há 15 dias. Então, Camila, obrigado aqui pela informação, doutora Delman, muito obrigado também por nos ajudar a entender essa mente doentia desse Lázaro, que está sendo caçado, procurado há pelo menos 15 dias.